E por que pelo Rio de Janeiro e não pela Bahia? Muita gente, muitos conterrâneos meus perguntam, mas Jean, por que você não se candidatou pela Bahia? Por uma questão muito simples. Eu moro hoje no Rio de Janeiro, né? Eu escolhi o Rio de Janeiro, assim, o Rio de Janeiro, depois que eu participei do reality show, eu fiquei trabalhando no Rio de Janeiro, me apaixonei pela cidade, eu me identifiquei com a cidade, embora eu adore a minha Bahia. Mas assim como Dorival Caymmi, como Caetano Veloso, como Gilberto Gil, como João Ubaldo Ribeiro, outros tantos baianos que vieram para cá, a gente vem porque o Rio de Janeiro é a grande vitrine do país, né? É o lugar onde o seu trabalho mais frutifica, onde mais aparece. Então eu escolhi o Rio de Janeiro por conta disso, me apaixonei pela cidade, a cidade é linda, a cidade me acolheu. Eu tenho uma identificação muito grande com os cariocas, os baianos têm uma identificação muito grande com os cariocas. Então, por uma questão prática, meu domicílio é no Rio de Janeiro, eu moro hoje no Rio, trabalho no Rio, ensino em três universidades no Rio de Janeiro. Há mais de 5 anos que eu vivo aqui, por tudo isso eu escolhi o Rio de Janeiro, me candidatar pelo Rio e não pela Bahia. O que quer dizer que a minha atuação como deputado federal não possa contemplar não só a Bahia, como as pessoas de outros estados também, né? A atuação de um deputado, ainda que ele represente um estado, a atuação dele é para o país inteiro. A gente falou um pouco sobre Big Brother Brasil. A gente não tem como ninguém associar, as pessoas vão associar a sua imagem. Então vamos falar um pouco sobre isso. Primeiro, por que que você participou do Big Brother Brasil? Ah, por que eu participei do Big Brother Brasil? Eu sou professor de comunicação. Eu dava aulas de teoria da comunicação e de cultura brasileira. Eu sempre me interessei por cultura de massa, porque como uma pessoa, um cidadão vindo das massas, né, como eu já disse, vivi parte da minha adolescência abaixo da linha de pobreza. Minha casa foi ter televisão quando eu tinha 12 anos de idade. Até então, minha mãe assistia televisão nas portas, que é outra expressão que a gente usa na Bahia. Ela ia para vizinha que tinha televisão e levava a gente para ver televisão lá. Então eu cresci sob a cultura de massa. O que os pobres têm é a cultura de massa. É a FM, a AM, é o que passa na TV aberta. Não, as pessoas não têm dinheiro. O salário que se paga, o salário mínimo que se paga, não dá para você comprar CDs caros ou para você mesmo ir no cinema todo fim de semana ou para você ir a concertos. Não dá. O que nós temos é a cultura de massa, é o entretenimento. Então se esse entretenimento é para todo mundo, assim, vamos torná-lo. Mas vamos dar mais qualidade a esse entretenimento. Então, como professor, sempre me interessei pela cultura de massa, nunca discriminei, nunca pus hierarquia, nunca achei que era de mau gosto que o povo ouve e de bom gosto que as elites consomem. Eu acho que é diferente e que pode haver trocas aí. E nesse interesse pela cultura de massa, eu me interessei pelo Big Brother sem que ele apareceu, pelo reality show. E eu sempre tive vontade de estudar o Big Brother, né? De entender o Big Brother como entretenimento de massa. Como um programa, assim como a novela, como há estudos sobre a novela, eu queria estudar o Big Brother como um teórico da comunicação. Se eu pedisse fizesse um pedido formal à Rede Globo para entrar no programa e viver a experiência de estar lá, ele não ia me dar. Então eu decidi me inscrever. E para minha surpresa, eu fui selecionado. E fui selecionado. A princípio, quando eu fui selecionado, eu pensei, poxa, e aí agora? Eu fui selecionado, aceito ou não aceito? Porque ir para o Big Brother representava colocar em risco a credibilidade que eu tinha como jornalista, que eu tenho. Eu não perdi essa credibilidade, e esse foi o grande prêmio para mim. A credibilidade que eu tinha como jornalista e como professor em Salvador, onde todo mundo me conhecia como jornalista, como escritor, como professor. Eu pensei nisso, será que eu vou ou não vou? Mas aí eu pensei, cara, eu pensei numa frase que o Caetano disse em 68, no Festival da Record. Eu posso entrar e sair de qualquer estrutura sem me arranhar. Eu pensava nessa frase que ele disse. Eu pensei, eu acho que eu posso entrar no Big Brother e sair sem arranhões. E consegui. Eu entrei e saí sem arranhões. As pessoas tiveram identificação muito grande comigo, né? O povo brasileiro teve identificação muito grande comigo, porque o povo brasileiro se reconheceu na minha história, né? Como eu disse, a minha história é uma regra, é um clichê nesse sentido, né? A história do brasileiro que batalha, que vence e que conseguiu suas coisas graças a esforço, não sem contar com apadrinhamento, com honestidade. Por isso que eu fui pro Big Brother. Mas me orgulho, viu? Me orgulho muito de ter feito, me orgulho de ter ganho.
O Big Brother, para mim, foi uma experiência incrível na minha vida. Eu vou ter muita história para contar para os meus netos no futuro.